A gente está em Adrianópolis, no final do quarto encontro de tradições. O baile de fandango correu solto. E agora, ó, o baile já acabou, o pessoal já está desmontando o palco, o público já foi. E a gente concluiu mais um encontro de tradições. É quase inacreditável tudo que a gente passou para chegar até aqui. Muita coisa. Muita correria, mais uma equipe muito eficiente e aí tudo acontece. Tenho assim, puxa, tanta gente para agradecer na nossa equipe, fica até difícil botar o nome de todo mundo assim numa lista. Mas acho importante dizer, as pessoas vêm muito para mim, porque eu tô ali no palco e muitas vezes eu acabo sendo a cara do evento. Ai, parabéns, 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 e lógico, fico feliz, envaidecida. Mas é importante dizer que ninguém faz um evento desse porte sozinho. E que para o Encontro de Tradições ser construído, a gente precisa de muita gente. Gente na nossa equipe que está nas cidades onde a gente vai atuar e que chega assim na reta final do projeto, mas tem muita gente que está trabalhando no Encontro de Tradições 6 meses antes do evento, 8 meses antes do evento. Tem gente que está na nossa equipe que não trabalha todos os dias, mas que trabalha com a gente desde o primeiro Encontro de Tradições em 2017. E tem gente que está com a gente assim há décadas, há 20 anos, envolvido nessas pesquisas, nesses registros, nos livros, nos filmes, nos materiais pedagógicos que a gente busca produzir a partir das nossas relações com as comunidades tradicionais. E assim como a gente acredita que o Encontro de Tradições é uma relação entre o público e as comunidades, construída também a partir dos nossos encontros com as comunidades tradicionais, a gente também acha que a nossa equipe está ali para se relacionar com quem vem assistir o encontro e com os nossos convidados. Eu conheci o Encontro Tradições no primeiro encontro, conheci a equipe, então comecei a fazer a produção com eles desde o primeiro, em Antonina. A gente já está no quarto encontro, a gente já passou então por Palmeira, por Curitiba, e hoje a gente está aqui em Adrianópolis e fico sempre muito feliz. É uma experiência incrível, né? Essa vivência com os grupos tradicionais. Durante meses, então, né, a equipe faz o planejamento do evento. É muita coisa que às vezes o público não vê, né? Só vê o espetáculo, mas a gente está ali por trás, sempre na correria, para que tudo saia bem, que todo detalhe seja observado, que nada saia fora da programação. Foi a primeira experiência minha como produtora, né? Na produção mesmo de um evento. Eu já comecei a trabalhar com eles em fevereiro. Desde então, desde contratação de hotel, restaurante, todo esse processo eu iniciei com eles no começo, né? E ontem até o pessoal da APAE chegou e falou: nossa, Fran, que legal, o evento pensou em tudo, pensou na acessibilidade para a APAE, coisa que dificilmente o pessoal de evento pensar, aonde sentar, audiodescrição, foi tudo direcionado mesmo, pensado a cada detalhe, né? A gente acredita também muito que o encontro tem que buscar uma excelência para visibilizar as comunidades tradicionais e a gente batalha bastante por isso, para ter um bom palco, para ter um bom som, para ter uma boa luz, para convidar as pessoas e trazê-las para um bom hotel, com uma boa alimentação, com um bom atendimento ao público, com as condições necessárias para que o público possa ver as maravilhas das comunidades tradicionais. Porque essas necessidades da produção não são só para os grandes artistas, são para os grupos locais também. A gente precisa disso para mostrar o brilho que todo esse universo já tem. As pessoas vão vendo aquilo que a gente quer pôr em prática, especialmente em cidades pequenas, onde às vezes não tem alguma coisa e a gente tem que juntar todo mundo, tem que fazer o nosso mutirão para que as coisas aconteçam. Aqui no quarto encontro, um exemplo clássico foi a exposição de trajes, que a gente não tinha nenhum manequim, a gente fechou com mais de 30. E isso foi fruto dessa relação
que a gente construiu, que a nossa equipe local construiu, e as coisas vão se tornando importantes para todos. Eu venho de uma família de artistas, né? Sou filha de bonequeiros. Então, eu sou chilena, então não tem nada a ver com o Brasil, teoricamente. Eu vim muito pequena para cá. Mas aí eu conheci o boi, o Alto do Boi Guerreiro, que é do Circo Bem-me-quer, onde eu vivi um tempo e trabalhei também lá, eu tinha 8 anos. E aí eu me apaixonei por esse alto e pelo boi. E a partir daí, eu fui me envolvendo com as culturas tradicionais. E fazer parte desse projeto é isso. Porque você fazer parte da cultura tradicional, estar próximo, conhecer, é o fazer junto, né? Essa é a importância, acho que a gente leva para a vida. A gente aprende muito. Então, é o fazer junto, você não está sozinho. Não é só você que faz, você precisa do outro. É uma engrenagem que anda em conjunto e é isso que as tradições, as comunidades nos ensinam. Né? Eu conversei com muitas pessoas durante o dia, ontem, hoje, e todo mundo estava fascinado com o encontro. Quer dizer, a gente não é o maior evento, né? Mas as pessoas estão gratificadas, estão felizes por nos receber, o que é muito bom, que é o resultado do nosso trabalho. Crianças, jovens, aprendendo sobre cultura popular. E o aprender é bom demais porque vão passar para a frente. E com entusiasmo, interessadas, participando. Nossa, foi bom demais esse trabalho. Até o 5º encontro de tradições. Logo ele estará chegando.